galerinhas, é aqui quem fala é o Inê. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Caminho de Heróis. Essa série aqui onde temos dois caminhos enormes, cheios de Lucky Blocks de heróis. E nosso objetivo é quebrar todas elas até chegar no final. E aquele que chegar no final primeiro vai poder pegar um item bônus. Mas calma aí, Inê, pra quê? Pra que esse item bônus? É pra isso aqui, ó. No final, a gente vai ter que tirar um PVP melhor de 3 pra descobrir quem é o melhor. E eu não entendi até agora porque tem uma Pokébola ali, mas dane-se, vamos fingir que não tem uma Pokébola ali. Enfim, e eu tô aqui hoje com o Sky. Fala aí, Sky. E aí, bom? Tudo bom, Sky? Tô ótimo. Tá ótimo. E o seguinte, Sky, você nunca participou de Caminho de Heróis, mas deu pra entender já como é que é a série, mais ou menos? Entendi perfeitamente e também não entendi porque tem uma Pokébola ali. É basicamente isso. Mas enfim, Sky, eu acho que você não sabe o que que dropa nessa Lucky Block aqui, né? Pra mim, dropa tudo azar. Então, essa Lucky Block aqui, ela tá programada pra dropar itens de heróis. Ela pode dropar a armadura do Flash, a armadura do Zoom. Caso você tiver muita sorte que eu programei ela, ela pode dropar uma armadura do Superman. Mas é muito difícil. E a do Hulk? A do Hulk não, a do Hulk não tem. Não tem do Hulk. Mas enfim, é basicamente assim que funciona, mano. É só isso, entendeu? Entendi, é facinho então. De entender. Então vamos lá no 3? 1, 2 e 3, valendo. Só começa, oi. Molecão. Ô, tomara que você não pegue nada de bom, hein? Aliás, eu tenho que fazer uma coisa aqui. Eu já começo jogando praga no outro, tá ligado? Tomara que você não pegue nada de bom. É assim que funciona. Eu já começo jogando aquela praguinha. Tem uma coisa que eu quero contar pra você. O quê? Minhas flechas sumiram. Ih, rapaz, acho que alguém vai perder tempo pegando flecha, hein? Você pode pegar no game, vai no game mod. Pode pegar. Você me autoriza? Autoriza. Só hoje, hein? Só de vez em quando, né? Quase nunca, foi a verdade. É que é minha primeira vez aqui, né? Então. Tô primeira vez nesse videozinho aqui, né? Nessa sériezinha também, pá. Vamos lá então, calma aí. Aqui por aqui e. Fechou. Aí, nossa senhora. É, eu tô pegando muita coisa bosta. Nossa. Sério. Nunca peguei tanta coisa bosta na minha vida, mano. Peguei uma coisa boa, moleque. Ih, tá pegando coisa boa agora. Calma aí. Não. Calma aí que tá ficando bom. Calma aí que tá ficando bom o negócio. Deixa eu ver aqui. Não! Não! Calma aí. Tem outra coisa que eu quero dizer também. O quê? O Game Rule não tá ativado. Nossa, tá sem Game Rule? Tá sem Keep Inventory? Santo Jesus Cristo, velho. E eu morri. Nossa senhora, Jesus. É assim que começa um episódio. É, assim começa um episódio. Morrendo. E eu travando, porque meu jogo tá travando mega, não sei porquê. Eu tenho tanta Lucky Block no inventário, quando eu passo o mouse em cima delas, trava meu jogo. É sério, tô falando sério, mano, não tô brincando. Essa é a pior parte, não tô brincando. Hoje é o dia. Eu não consigo ver, tipo, do que é a Lucky Block lá. Ela trava quando eu passo a mão em cima. Calma aí, consegui ver, essa aqui é da sorte. Não! Não! Mano, não acredito nisso, para. Não, tá de sacanagem, mano, tá muito sacanagem com a minha cara. Aí, agora sim tá travando, ó. Calma aí, vamos ver, esse aqui é do azar, eu vou jogar todas as do azar fora, vou pegar só as... Aí, tá travando, calma aí, vou pegar só as da sorte. Da sorte. Pode tentar acertar, mano, fala a verdade, não vou nem deixar você tentar acertar. Mas que luck, que arco da hora são esses? Esse aqui? É o arco de luck, ué, você nunca jogou com ele não? Não, que nossa, pena. Que da hora. É o arco de luck, ele é muito louco mesmo, ele tem vários negócios. Que isso? Cara, meu jogo tinha fechado. Modo nada, sério. Nossa, tá muito... Essas Lucky Block vem aqui pra mim, tá bugando tudo. Sério, mano. Tá bugando tudo mesmo. Tá bugando tudo. Tá acabando com tudo aqui, velho. Nossa senhora. Quanto mais Lucky Block eu abro, mais Lucky Block vem. Não quero mais Lucky Block, não. Para, chega. Nossa, eu quero mais Lucky Block, sim. Eu quero mais Lucky Block. Me dá mais Lucky Block. Gostei. Que? Olha. Vem um cachorro de ponta cabeça aqui. Mó cachorrão, sério. Vem um cachorrinho de ponta cabeça aqui, mano. Deixa eu te contar que eu peguei... Nossa, quase peguei a armadura do Flash inteiro. Eu peguei um óculos, mano. Eu peguei uma armadura aqui que dá um speed. Eu peguei o capacete do Flash, o peitoral do Zoom. Eu tô todo zoado, tá ligado? Eu sou uma parte de cada. Nossa, o tanto subia até de ser. Eu vi, já saí até correndo, moleque. Nossa. Já saí logo na captura. Opa. Que isso, mano? Tomei um balde de água pra você aí. Sério mesmo? Sério. Ah, valeu, mano. De qualquer jeito, eu vou usar. Vou aproveitar e vou abrir minhas Lucky Block aqui. Aproveitar que você me derrubou. Certo. Ó, aquele dificuldade zero cai bem agora, hein, Sky? Nossa. Cai bem agora, hein? Pra você me dar aquela ajuda e pá. Ah, mas. Então, cada um com seus problemas. Ah, né? Beleza, então já dei dificuldade zero aqui. Tranquilo. Tranquilo. Não, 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 vai ter volta, relaxa. Nossa, eu abri um Lucky Block da sorte que vem azar, velho. Mereço mesmo, viu, velho? Deixa eu até esperar explodir tudo aqui, né? Pronto, passou. Vou aceitar minha morte. Passou. Eu não aceito minha morte nunca, eu saio correndo. Aceitar minha morte nunca. Não quero perder, não. Quero chegar primeiro que você pra eu pegar o meu item louco. Eu tô com uma armadura aqui incontrolável. Como assim? Sei lá, ela é muito rápida. Tá com a armadura do Flash? Não, uma outra armadura aqui. Ih, já sei, é já com a armadura. Runner. É de couro? É. Nossa, já sei, já com a armadura é essa.
Essa armadura aí, ó, tem várias edições dessa série aqui, Caminho de Heróis. Essa armadura eu já usei ela uma vez. Ela é a armadura do Flash Paraguai. É sério, é a armadura do Flash Paraguai que eu chamei. Era a armadura do Flash Paraguai, né, de verdade, entendeu? Então ela é uma armadura Paraguai. Entendi. Ela é muito boa, velho, ela corre muito rápido. Ela é muito forte também. Melhor que o Flash, fala mesmo. É mesmo, é melhor que o Flash, ela é muito forte. Nossa senhora, eu tenho... Meu Deus, eita. Eita! Eu sou muito ruim em parkour! Eita! Opa, acho que alguém agora tá virando zoom, hein, moleque. Eu acho que alguém agora tá virando zoom, hein. Nossa senhora! Eu falei da sua armadura, sabe? A do Flash Paraguai? Sei. Veio pra mim também. Ih, chefe. Tá os dois de Flash Paraguai. Eu só não tenho a bota. Eu só não tenho a calça. Eu tenho a calça sim, eu tenho a calça aqui também, ó. Só que eu sou metade Flash Paraguai e metade zoom, moleque. É sério. Metista. Eu sou metade de cada, sou metadinha de cada. Que isso? Dá 14 mil. Dá quanto? 14,5 a minha também. Dano, mais Fire Aspect 10. A minha também, relaxa. Relaxa que o PB vai ser muito bom. Aliás, vai ser melhor, sabe por quê? Porque eu cheguei primeiro que você. Então não, eu posso escolher um item bônus. Olha que maravilha. Enquanto você vai chegando então aqui, eu vou aproveitando, vou vindo no Game Mod e vou vendo que item eu posso pegar aqui, deixa eu ver. Morri. O que tem? Você morreu? Que pena. Eu entendi. Vamos ver o que tem. Ó, eu posso pegar um item só, né? Então eu posso optar aqui. Eu posso pegar a calça do Zoom ou a bota do Zoom. Como eu já tenho uma bota muito rápida, eu vou pegar a calça do Zoom e vou ficar mais ou menos um Zoom. Entendi essa teoria sua, então. Pô, é, posso ficar mexido aqui também? Só muda que essa calça aqui que eu tinha do outro speedrunner é bem mais rápido que a do Zoom, né, velho? Olha, o Flash Paraguai é muito mais rápido que o Zoom, velho. Olha esse aqui. Eu tô mexido aqui, eu tô com o Flash. Caraca, o Flash Paraguai. Flash Paraguai é muito mais rápido que o Zoom, velho. Muito mais rápido, mas dane-se. O problema é que o Flash Paraguai zoom, não dá tanta armadura, né? É, então, eu sou o Zoom. Só pelo fato de eu ser o Zoom, eu já sou mais forte, né? Tem um bloco do demônio aqui. Ai, céu. Rapariga, feira mãe. O que isso aqui faz, hein? Ah, entendi. Ó, tô te esperando aqui, hein? No 3, então? Tô chegando aí. No 3? No 3? Não, tô com medo. No 3, como assim tá no medo? Tem medo, rapaz. Vem. Quero logo beber contra você. Não posso ter medo? Não, quero logo beber contra você. Vem logo. Bom, tô chegando. Deixa eu terminar de quebrar mesmo. Ih, rapaz. Terminar de quebrar. Tá bom, então. Já era. Pode vir. Tô aqui. Não quero não. Pode vir. Vai, vamos lá. Aí, no 3. Então, nossa. Ai. Não, calma. Nem começou. Tá doido, mano. Você fez no 3 já vem batendo? Não, mano. Eu tava te batendo na mão. Não quero bater em mão. Calma aí. Oxi. Tá pistola? Tá pistola, mano? Eu tô brabão. Pera aí, vou te dar uma rosinha. Tá pistola. Que isso, ó, tem uma poção aqui chamada Flash Potion, que é o bagulho da coisa negativa, não dá positiva, que bosta é essa? É sério, mano. E a poção da morte, eu vou te dar essa rosinha pra compensar. Ah, tá, beleza. Porque você me bateu, né? Isso. Agora pronto, já aqui. Deu de resetar aqui, já resetei já, e vamos lá então no 3? Então vamos então. No 3, no 3, 1. Aí, eu tô pegando fogo ainda, mano, vai se ferrar, na moral. Olha, eu tô pegando fogo, não para de pegar fogo. Deixa eu colocar mais powerpoint aqui já. Ó, não para de pegar fogo, então vai. 1, 2. Aí, parou. 1, 2, 3 e vai, valendo. Vamos então. Ó. Sério mesmo? Sério, sério isso? Não, é mentirinha. Eu não consigo correr, mano, por quê? Que isso? Ah, agora sim eu consigo correr, agora você vai ver como o negócio vai ficar louco aqui. Não corre não, rapaz. Isso aqui é estratégia, entendeu? É estratégia, você tá sem vida, né? Eu tô vendo essa estratégia aí. Tô ligado essa estratégia de colocar bloco pra correr, né? Tô vendo essa estratégia aí. Tá sem vida, pilantra. Opa, uma já foi embora já, Eu vou tomar essa poção aqui, mano, vou ver se é do azar. É. Acho que ela é do azar mesmo. Eu não entendo porque veio uma poção que parece Lucky Pot, só que é do azar, velho. Eu não consigo entender isso. Cadê você, hein? Tô aqui. Tô aqui, ué. Tô correndo igual eu não enxergo, eu tô cego. Morri sozinho. Eu me matei, velho, com a poção. Ah, mas dane-se, nasci do teu lado mesmo, vai ficar mais fácil de matar. Que isso? Vai ficar muito mais fácil. Opa! Eu tô bugado aqui no bloco. Agora deixa eu usar esse demônio aqui, vai me dar vida na hora. Pronto, agora já era. Eu tô nem conseguindo me acertar, mano. Acho que vai ser fácil isso aqui, hein. A única vez que eu morri foi que eu me matei. Caraca, Sky, isso é ruim, hein, mano. É, que eu tô seguindo o script aqui que você mandou pra mim. Ah, tá, o script vai nessa. Vapo. Ah, tá bom. Nossa, mano, na moral, sério, é o mesmo. Que a única vez que eu morri foi eu que me matei. Você não mas conseguiu me matar? Mas muito mais forte que eu também. Não dou não, mano, você consegue me matar, arranca muito coração. Só manda aqui, sei lá. Eu não tenho habilidades. Você consegue me matar, você arranca bastante coração. Só que você não conseguiu bater, oi? Vai até quanto?
Acabou já, mano. Tá 4-1, acabou no 3. Acabou já no 3. Vai até quando o cara tá todo perdido? O cara quer morrer 10 vezes, tá ligado? Vai até quanto? Ah, 10 acaba. Óbvio que não, já acabou, mano. Vai até 3. Eu te falei, eu te expliquei, pô. Caraca, Sky, que feio. Que feio, Sky, que feio, sério. Foi muito feio isso aqui. Mas enfim, galera, esse aqui foi o vídeo de Caminho de Heróis, né? De Estrupa Heróis. Ah, ficou assim não, velho. Um dia você ganha, ficou assim não, tá bom? Vai ter outras edições. Tem outras edições ainda, numa outra você pode ganhar. Mas enfim, galera, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenha gostado, se eu gostei, que me ajuda muitaço. Não esqueça de comentar algo, que eu leio todos os comentários também. E é isso aí, Sky. Muito obrigado por ter participado, hein, mano. Foi show. Mas que pena que o Zoom aqui ganhou, né, velho? Sou foda, né, mano? Sou zoom, moleque. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Pau! Tchau.